Grande momento! Linhagem Geek na área. E aí, galera, tudo beleza? Vamos repercutir o grande sucesso de bilheteria de Ainda Estou Aqui, trazendo inúmeros números que são importantes. Lembrando, a Linhagem Geek, como linha editorial, gosta muito de repercutir bilheterias. E a mim, após ter assistido o filme, não me espanta este resultado que iremos passar. E a gente vai trazer alguns números também sobre bilheterias de filmes nacionais aqui no vídeo de hoje, para a gente tentar entender um pouco desse sucesso. Já começando o vídeo, galera, e vocês já viram a nossa crítica, é importante destacar, frisar, tá? Muitas pessoas nos nossos comentários, foi bem divisivo os comentários, muitas pessoas falando que não vão assistir, que estão no direito delas, pessoas elogiando a nossa posição em relação à crítica isenta de ideologia, isenta de posicionamento. A gente conseguiu, de certa forma, separar um pouco, mesmo sendo um filme de perspectiva de esquerda. Este filme, ele tem uma perspectiva de esquerda, mas é um filme nacional, é um filme que traz um contexto histórico, e nós, como um canal que traz resenhas de filme, só pra vocês saberem, tá, galera? Esse ano, a gente bateu o recorde de críticas de filmes e séries. Trouxemos mais de 65 críticas entre filmes e séries. E aproveitem, porque no final do ano teremos os nossos 10 melhores, teremos os 10 piores e teremos os 10 lacrates, as maiores lacradas de 2024. É interessante a gente destacar esse número aqui de Ainda Estou Aqui, pessoal, porque foram poucas vezes, e sendo muito honesto com vocês, foram poucas vezes que aconteceu esse fenômeno de salas esgotadas quando a gente vai buscar para comprar o ingresso, porque a gente compra o ingresso, né? De cabeça aqui, ó, Homem-Aranha 3, quando eu fui procurar salas lotadas, aí você tem que buscar outros cinemas, outros horários. Homem-Aranha 3, Barbie, Oppenheimer, Deadpool e Wolverine. Top Gun Maverick também. Top Gun Maverick. Mario, John Wick também. John Wick, Mario John também. John Wick. E agora eu Ainda Estou Aqui. Pra vocês terem uma noção, pessoal, a gente ia assistir num cinema aqui perto do estúdio. Eu falei, ah, não vou nem comprar antecipado, né? Pô, Ainda Estou Aqui, né? Dei uma subestimada. E aí a gente tava almoçando, tava faltando meia hora, 40 minutos pra começar a sessão. Entrei no aplicativo pra comprar. Salas esgotadas. Fui pro segundo horário, salas esgotadas. Falei, oxi, que é isso? Beleza, compramos pro dia seguinte. E no dia seguinte, sala cheia. O que justifica o resultado do filme. É um filme, é um bom filme. A gente trouxe a crítica e é lógico que ele vai ter a divisão porque você tem aquela propensão de dos filmes nacionais sempre caírem pro lado da lacrate, né? E é um filme político, né? É um filme político. Você tem a temática política, você tem vários agentes políticos também envolvidos. Enfim, vamos ver essa bilheteria. Eu confesso que eu não fiquei surpreso com o sucesso, porque ele foi bem vendido e o filme é decente. E quando eu falo filme decente, na questão técnica. E aí você pode discordar das outras partes ideológicas. Mas como filme, como produto, ele é muito bem feito. Ele é muito bem feito e a propaganda está sendo bem feita. Ali, ó, o Brasil no Oscar de novo, ali e tudo mais. Então, isso também faz parte da divulgação. A divulgação faz parte do filme também. É. A gente fala bastante aqui do marketing. Aí você citou a Barbie, o próprio Oppenheimer. Todos os filmes que são sucesso, o marketing dos filmes ajudou muito. Eu acho que desde que você citou, o que teve menos marketing que impulsionou foi o Top Gun Maverick. Foi mesmo. Foi ali bem underdog. O marketing foi nosso. Isso. Então, assim, é muito interessante também traduzir esses números e eu acredito que esses números ainda vão crescer. E tem outra coisa, galera. A gente tá conversando com um professor de história. Professor grande, hein? Vocês conhecem ele. Vocês conhecem, mas não vamos revelar o nome ainda. E não sou eu, fique tranquilo. É isso. Não vamos revelar o nome ainda. A gente vai trazer esse professor de história pro Linhagem Cast pra trocar uma ideia sobre o contexto real do regime militar e também a percepção dele sobre o filme. O que ali pode ter sido verdade, o que pode ter sido amplificado.
Vai ser muito legal essa resenha. Fiquem atentos às redes sociais da Linhagem Geek, Instagram, TikTok, Twitter, que a gente vai postar assim que a gente tiver a confirmação deste professor, tá? Mas antes, faz o seguinte, galera, se inscreve aqui no canal, dê seu like, ative seu sininho, dá um pulo na loja da Linhagem. Todas as camisetas que nós usamos estão disponíveis na loja da linhagem.com.br. Dia 29 de novembro, na sexta-feira que vem, estaremos na Livraria Drummond autografando o livro Manual da Lacração. Mesmo que você tenha comprado o livro na internet, já tenha o livro, você pode levar o livro lá pra gente autografar e tirar foto. 29 do 11 às 19 horas na Livraria Drummond. E agora a melhor promoção da história da Brasil Paralelo. Você já imaginou ter acesso completo a um serviço de streaming que une entretenimento e educação? Essa é a grande proposta da Brasil Paralelo com a assinatura, com a grande promoção da Black November BP, assinatura vitalícia, porque com ela você vai ter acesso a tudo que a Brasil Paralelo já produziu e tudo que a Brasil Paralelo produzirá. Na plataforma da BP você vai ter acesso a um catálogo variado com documentários, séries e trilogias originais, filmes de sucesso com análises de especialistas, programas exclusivos, catálogo infantil seguro que une diversão e aprendizado, mais de 90 cursos do núcleo de formação, certificações que agregam valor a várias áreas da sua vida. É muito mais que um streaming. Então, você garantindo a sua assinatura vitalícia, não vai mais se preocupar com renegociação, aumento de preço, nada, porque você já garantiu a sua para toda a eternidade. Então, clique no link na descrição e no primeiro comentário fixado e garanta a sua assinatura vitalícia da Brasil Paralelo. Vamos lá, galera. O filme nacional Ainda Estou Aqui está dando o que falar desde sua estreia. O longa, estrelado por Fernanda Torres, Selton Mello e companhia, retrata a trajetória de Eunice Paiva, esposa do ex-deputado Rubens Paiva, que some misteriosamente ao ser convocado por oficiais para prestar depoimento. Vale lembrar que o longa se passa em três períodos diferentes, sendo a sua maior parte na década de 70, em pleno regime militar, e o final do filme sendo divididos entre década de 90 e anos 2010. O longa já pode ser considerado um sucesso, tendo em vista sua estreia no dia 7 de novembro e seu orçamento. O filme custou cerca de 8 milhões de reais. Estima-se, não há muita precisão, e já faturou 23 milhões de reais segundo a Comscore. Isso é sucesso. Isso, e no primeiro o quê? Faz o quê? Dois? 7 de novembro, a gente tá gravando o dia... São duas semanas. São duas semanas. Então é uma quantia bem expressiva para um filme nacional. Lembrando, a gente não pode comparar com Marvel e tudo, porque também não é, mesmo sendo um filme nacional, ele não é popular. Não é a comédia que todo mundo gosta, né? É um filme, se bem que hoje, né, a política ela tá bem popular, mas não é um filme popular, um filme pipocão, blockbuster. Então, esse número é muito importante. Contudo, as bilheterias nacionais são com cifras mais modestas, o que faz o longa ser um baita sucesso, pelo menos de bilheteria. A título de observação, em 2022, os filmes nacionais de grandes bilheterias foram Turma da Mônica, Lições, com 9 milhões de bilheteria. Torrica, 8 milhões e 600. Detetives do Prédio Azul, 8 milhões e 100. E Medida Provisória, 7 milhões e 700. Partindo para 2023... Isso na bilheteria total. Total, bilheteria total. A gente tá falando de 20 dias do Ainda Estou Aqui, que já superou 20 milhões. Então... Ou seja, Ainda Estou Aqui já superou 2022. Exato, todos, né? É. Não todos juntos, mas assim, todos no total. E a gente ainda tem um espaço ainda que esse filme vai ficar em cartaz. É, eu acho que o circuito vai ficar aí aberto por mais 3 semanas, brincando, ó. Para 2023, os números são bem semelhantes. Veja só... Nosso Sonho, Claudinho Buchecha, arrecadou cerca de 8,8 milhões. Outro destaque foi Mussum, com pouco mais de 3 milhões.
Em 2024, o cinema nacional vive como um todo um ano de sucesso. Outro grande longa de sucesso foi Farofeiros 2, com Paulinho Gogó, que ultrapassou 20 milhões em bilheteria. Nosso Lar 2 também arrecadou uma boa bilheteria. Em apenas 10 dias, o filme já tinha batido 17 milhões. Em 2024, o cinema nacional vem tendo seu melhor desempenho desde 2020. Contudo, vale lembrar que voltou a estar em vigor a lei de cota de tela, onde os cinemas são obrigados a terem um mínimo de salas exibindo produções nacionais. Isso a gente percebeu, tá? Porque a gente tá indo no cinema frequentemente e a gente percebe quando a gente tá ali no tapete em direção à sala que a gente vai assistir o filme e tem sempre os cartazes dos filmes que estão pra lançar, os filmes que estão em cartaz. E Muitos filmes nacionais esse ano comparado com o ano passado, mas isso não tem nenhuma relação. Por exemplo, eu não classifico esse ponto com o sucesso de bilheteria de Ainda Estou Aqui, porque realmente, mesmo sendo um filme com a perspectiva de esquerda, é um bom filme. É, não adianta nada você ter 30 lojas de sorvete e o sorvete ser ruim. As pessoas, você pode até aumentar uma ou duas vendas, mas o resultado vai ser o mesmo. A gente já falou sobre essa lei aí, que é uma lei completamente, né? Claro, é digna daqui, do Brasil. Mas, digna daqui, né? Digna daqui. Mas, o filme, novamente, o filme, ele tá indo bem nas bilheterias. Ele atiçou a curiosidade e é uma estratégia interessante, que quando você tá falando sobre a polarização, a política, tem gente que consegue ir bem, e aí você fez um produto que deixa as pessoas curiosas. Eu tava curioso para assistir esse filme e acredito que ele supriu as minhas expectativas na questão técnica, na narrativa, já é o que eu imaginava. Agora, não dá para falar que o filme fracassou. O filme, ele tá indo bem nas bilheterias. E aqui a gente tem que ser obrigado a entregar os fatos, assim como a gente entrega aqui do Missão Impossível, do filme do Stallone, da Barbie. Assinatura da Barbie. Eu lembro até hoje, quando a Barbie bateu bilhão, a galera veio, né? Vocês não vão falar da Barbie que bateu bilhão? Nós trouxemos aqui o vídeo falando, mesmo a gente não tendo gostado da Barbie, mesmo sendo um filme extremamente lacrador, a gente veio aqui, ó, Barbie bateu o bilhão. Tem aí, tem um vídeo nosso aí falando da Barbie do bilhão. Então, e também tem outra coisa, a título de informação, o filme do Silvio Santos, do Rodrigo Faro, teve um orçamento de 7 milhões de reais com uma bilheteria que não chega nem a 700 mil reais, tá? Esse, a gente pode dizer que é um dos grandes fracassos da história do cinema brasileiro. E eu quero saber a sua opinião, que é sempre muito importante. Obrigado a todos que chegaram até aqui. Deem um triplo C, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo.